Olá, irmãos e irmãs em Cristo e os assinantes do canal Defesa do Evangelho. Eu gostaria de pedir a sua contribuição para que esse canal alcançasse mais vidas, mais cidades e mais países. Você sabe que o YouTube tem algumas políticas e normas que, se não forem seguidas, todo o nosso trabalho tem pouco resultado. Por exemplo, uma pesquisa foi feita que metade das pessoas que nos assistem não são assinantes do canal Defesa do Evangelho. Isso faz para nós toda a diferença. Então, eu gostaria de pedir você que está assistindo agora que se inscrevesse no canal Defesa do Evangelho, que desse o like ou joinha, como eles dizem, e que ativasse o sininho, ou seja, as notificações. Isso faz uma diferença gigantesca para o canal ser sustentado, mantido e para ele alcançar o máximo de pessoas possível. Se você não consegue fazer isso, pede ajuda a alguém que sabe, seus filhos ou alguém que entende de internet e de computador. Eu conto com a sua ajuda e pode ter certeza, através dessa simples mudança, dessa simples cooperação, muito mais almas serão alcançadas com o Evangelho de Cristo. Deus abençoe. Mateus capítulo 13, verso 24, diz assim: outra parábola lhe propôs, dizendo: o reino do céu é semelhante a um homem que semeou boa semente no seu campo. Mas enquanto os homens dormiam, veio o inimigo dele, semeou joio no meio do trigo, retirou-se. E quando a erva cresceu e produziu fruto, apareceu também o joio. Então, vindo os servos do dono da casa, lhe disseram: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde vem, pois, o joio? Ele, porém, lhes respondeu: o inimigo fez isso. Mas os servos lhe perguntaram: queres que vamos e arranquemos o joio? Não, replicou ele, para que ao separar o joio, não arranqueis também com ele o trigo. Deixai-os crescer juntos até a colheita, e no tempo da colheita, direi aos ceifeiros: juntai primeiro o joio, atai os feixes para ser queimado, mas o trigo recolhei meu celeiro. Verso 36, então, despedindo as multidões, Jesus foi para casa. Chegando-se a ele, os seus discípulos disseram: explica-nos a parábola do joio do campo. Ele respondeu: o que semeia boa semente é o filho do homem, o campo é o mundo, e a boa semente são os filhos do reino, o joio são os filhos do maligno, e o inimigo que semeou é o diabo. A ceifa é a consumação desse século, os ceifeiros são os anjos. Pois assim como o joio é colhido e lançado no fogo, assim será na consumação do século. Mandará ao filho do homem seus anjos, que ajuntarão do seu reino todos os escândalos e os que praticam iniquidade, e lançarão na fornalha acesa, ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos resplandecerão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Deixa aberto aí, fecha apenas os olhos, vamos orar mais uma vez. Pai Santo, que alegria está na sua casa, nessa manhã, Senhor, logo pela manhã ouvir tua palavra, congregar, estar com os irmãos. Fala-nos, Senhor, a única coisa que nos manterá de pé nesses dias é a tua palavra, o poder da tua palavra, o alimento trazido pela tua palavra, repreensão, correção, auxílio, consolo, conforto, fortalecimento. Que a graça seja despejada em alta medida sobre esse local. Receba a glória para si, Senhor. Faz teu reino avançar e nos conforme a imagem do seu Filho. Amém. Presta atenção aqui, irmãos. Eu não tenho certeza se foi Isaac Newton, nas suas três leis, as três leis de Newton, uma delas foi causa e efeito. Toda causa produz um efeito, e todo efeito é fruto de uma causa. E o nosso problema é que muitas vezes nós combatemos os efeitos e não a causa. E quando só se combate o efeito, ele não tem fim.
É igual a pessoa que tem uma infecção, causa, e ela produz um efeito, a febre. E a pessoa só combate o efeito, febre. Ela vai ter a febre continuamente, até que ela combata a causa, a infecção. E uma vez a infecção sendo curada, banida, termina-se o efeito. Muitos dos nossos problemas, ou de, melhor, muitos dos problemas de alguns, muitos, poderiam ser solucionados se eles resolvessem a causa. E muitos desses problemas, de alguns, são efeitos de uma realidade, causa. Qual é? A não conversão, a inconversão. Muitos desses efeitos que ocorrem, casamento destruído, depressão, vazio existencial, ira, conflito, problemas com na perversão sexual, essas coisas todas que enfrentam, que molestam qualquer um, sei, opressões malignas, série de coisas que as pessoas vêm para a igreja com a intenção de serem sanadas, os efeitos, e muitas vezes elas até encontram um paliativo, algo que ameniza, mas invariavelmente um tempo depois retorna tudo de novo. E as pessoas querem, como eu disse aqui, só o alívio da dor, não quer necessariamente tratar a causa da dor. E às vezes a dor só vai sair se nós tratarmos a causa. E a causa é que muitos não são convertidos, não nasceram de novo ainda, e talvez não saibam disso, talvez tenham uma falsa segurança de salvação, e não conseguem solucionar seus problemas, uma vez que eles poderiam ser mais facilmente lidados, ou até eliminados, se houver conversão verdadeira, genuína. E o texto vai tratar disso aqui, uma das parábolas mais conhecidas de Jesus, parábola do joio e do trigo, que vai retratar duas categorias presentes dentro da igreja: os salvos e os não salvos no mesmo lugar. Ele vai usar essa figura da agricultura do Oriente antigo, joio e trigo, que eram plantas semelhantes, similares, que às vezes ocorria de serem plantadas juntos, bem semelhantes, e algumas seriam distinguidas uma da outra apenas na ceifa, na colheita. Do outro modo, eles iriam ser plantados juntos, cresceriam juntos, e até em harmonia, mas chegaria no dia da colheita, esse aqui é joio, joga para lá, e queima, esse é trigo, ajunta no celeiro. E esse é o perigo de alguns dentre nós se passar por cristãos e na verdade não são. Olha que realidade dura e pesada. Esse texto, ele aponta para algo muito forte. Ele mostra que aqui hoje, nessa manhã, agora, exatamente agora, sentados aqui, eu estou diante de trigo e de joio. Olha que coisa forte, está aqui. Aqui sentada agora, é de arrepiar, mas vai fazer o quê? Que a Bíblia diz, e fala de duas igrejas, a visível, que é aquela feita por todos os batizados,
e a invisível é a composta só pelos salvos. A esperança é que isso pode ser revertido ainda. Então, o texto aponta para quê? Ele começa com, primeiro, ele diz que havia dois semeadores, um é o dono do campo, o outro é o competidor, o inimigo. O primeiro semeador é o dono do campo, é o dono da igreja, é o rei dos reis, é o senhor dos senhores, é o que semeia a boa semente, é o que semeia a pregação do Evangelho, ele é o dono legítimo do campo, ele conquistou o campo com o seu sangue, é dele, se refere à igreja, e ele é o dono legítimo e foi conquistado legitimamente. O outro, o que semeia o joio, é o inimigo, é Satanás. Enquanto Cristo trabalha para promover o bem, o diabo trabalha para promover o mal. Enquanto Cristo levanta o seu povo, enquanto Cristo forma o seu exército, enquanto Cristo separa o seu povo, o diabo também separa os seus súditos. O diabo também prepara o seu exército. Isso acontece, isso está acontecendo desde os primórdios da humanidade. Deus separando os seus e o diabo os dele. Deus formando o teu povo e o diabo formando seus súditos. Então, há dois semeadores e há duas categorias de plantas aqui. Uma categoria de trigo e outra categoria de joio. É importante fazer essa distinção. E só existem esses dois grupos na Terra, não existe outro grupo. O mundo está dividido em duas categorias: os salvos e os não salvos, os cristãos e os pagãos, os crentes e os incrédulos. Os convertidos e os não convertidos. Terceiro, então havia dois semeadores, duas categorias de planta, e haveria duas ceifas. Se tem duas categorias de plantas, uma é útil, outra é inútil, uma é boa, outra é má, ok? O trigo é bom, o joio é mau, o trigo é útil, o joio é inútil, e haverá ceifa para ambos. A primeira ceifa será do joio, mato, capim, erva daninha, não presta, só consumiu a terra, só prejudicou o trigo, atrapalhou, chegou enfim a hora de ser colhido, só que este vai ser queimado, não presta, mano, tem que tocar fogo, e o outro vai ser armazenado em celeiro. Essa é a proposta da parábola. Essa parábola, agora ela ensina três lições para a gente aprender. Primeiro, a igreja é uma comunidade mista, nós temos que aprender isso. A igreja é uma comunidade mista, assim como o campo continha trigo e joio. Pastor, mas o campo não é a igreja? O campo não é o mundo, como está no verso 38? Não, o campo é a igreja, porque no verso 25 diz que o joio foi semeado entre o trigo. Se o trigo é o povo de Deus, e o joio foi colocado no meio do povo de Deus,
a exegese correta é que o campo é a igreja. Então, assim como o campo continha trigo e joio, a igreja é formada de crentes e não crentes. Por isso que você não deve assustar quando você vê o irmão que está aqui congregando há anos, de repente ele está envolvido no escândalo. Não era irmão. Está aqui, de repente está todo tatuado, drogado, tá queimando incenso a demônios. Mas como é que pode isso? Não era crente. Como pode ter gente no nosso meio, pastor, mas o rapaz ali, o irmão é tão esquisito, ele tem umas atitudes, mas está aqui no meio. Existe isso? É uma comunidade mista. E como eu disse no início, a igreja é formada de uma comunidade visível. Quando diz igreja, é o número de todos os batizados. Batizou, professou a fé em Cristo, faz parte da igreja visível. Mas isso não quer dizer que são todos salvos. Aí nós temos a igreja invisível, é o número de todos os salvos, aqui em toda parte da terra. Então a igreja é uma comunidade mista, aprenda isso, e essa é uma triste e dura realidade. Como eu disse, eu estar sentado aqui e ver irmãos bem vestidos, cantando louvores, tem a sua Bíblia, faz as suas orações, mas nem todos estes serem salvos, ainda estarem cumprindo os votos da religião, obedecendo a liturgia do culto, os preceitos dogmáticos e os preceitos religiosos, mas não houve conversão. Qual a diferença do joio e do trigo? Regeneração. Muita gente não entende o caráter da salvação, mais que a gente estribucha aqui, pregue, a salvação é uma obra sobrenatural. Vou dar um exemplo para você, é assim a salvação. Você já viu uma borboleta? Antes de ser borboleta, ela é uma lagarta, não é isso? Ele é um animal cilíndrico, rastejante, mucoso, horroroso. Quando ele entra no casulo, acontece uma metamorfose, e sai de dentro um animal completamente diferente, não sai de lá, era uma lagarta e entra, agora sai uma lagarta com anteninha, não, sai uma lagarta com listrinha, não, sai um inseto colorido com asa, voador, completamente diferente. Salvação não era você vir e deu uma melhorada, deu uma melhorada, não deu uma melhorada, você foi completamente transformado. Quem está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas passaram, e tudo se fez novo. As pessoas de hoje, com essa teologia, com essas teologias, coaching, neocalvinismo, com essas teologias de, estão deixando de lado a transcendência da salvação. O que é a transcendência da salvação? É uma obra sobrenatural, não adianta só entrar e batizar, e só seguir os preceitinhos da religião, um conjunto de regras, normas e valores. É uma metamorfose, é Deus rasgar você, te virar do avesso. É uma obra, quer ver? Eu vou dar um exemplo tremendo para você, quer ver? Vamos lá, gosto de fazer isso com a toalha. A Bíblia, os estudiosos dizem que o universo, o cosmo, foi criado a partir do nada, uma palavra latina, ex nihilo. Deus do ex nihilo cria tudo com a sua palavra. Então diz: haja luz, luminares, oceanos, mares, peixes, do nada. Imagina, pense, quanto poder Deus não usou para do nada criar o sol, do nada criar a galáxia, do nada criar o Oceano Atlântico, Índico, Pacífico, do nada criar eu. Só eu tenho 60 trilhões de células,
com uma fita DNA dentro de cada célula, medindo 1,70m, que juntas formam 102 bilhões de metros de fita DNA, do nada. Agora você, tenta do nada criar essa toalha, aí, a mão vazia, faz aparecer essa toalha, imagina quanto poder. Agora, no processo de salvação, regeneração, presta atenção, o poder que Deus usa para salvar um pecador, para regenerar, é maior que o poder que Ele usou para do nada criar o cosmos, porque para criar o universo, Ele do nada, partiu do nada para criar, para salvar você não é do nada, é a partir de uma massa caída em Adão. Ele cria, ele salva você a partir de um homem caído, corrupto, morto, e o poder que Ele emprega para que dessa massa corrupta forme um novo homem em Cristo, é maior que o poder que Ele usou para criar o universo. Agora você acha que salvação é qualquer coisa? É só entrar na piscina e batizar? É só botar saia? É só orar em língua? É só sei lá o quê? Essa é a diferença do joio e do trigo, diferença pequena. Um recebeu sobre ele uma descarga de poder maior da criação do universo. Por isso que você vê esses irmãos na igreja esquisito. O nego está 10 anos na igreja, fala palavrão, não dorme sem ver pornografia, trata a mulher igual um cão, fraudolerite, mentiroso. O que é isso? Continua sendo a lagarta, tentou pôr um asinha ali, né, tentou fazer um botox de asinha, tentou, mas não engana, aperta que essa asa cai, se apertar sai aquele muco, aquela gosma, é lagarta ainda, porque está tentando se pintar, não adianta, precisa da regeneração. Então a igreja tem esse tipo de coisa. Segundo, primeira lição, a igreja é comunidade mista. Segundo, Satanás está em atividade na igreja. Você já cresceu ouvindo falar, aqui o diabo não entra, é o lugar que é mais tá. Aqui o diabo não entra, o diabo está lá fora. Não, irmão, lá fora já é dele, o mundo jaz no maligno, a preocupação dele é combater o povo de Deus. O diabo está em atividade na igreja. O texto aponta para quê? Veja só, vem o dono do campo, semeia boa semente, aí de noitinha, vem o inimigo na pontinha do pé, ele usa sapatinho de algodão, e ele semeia o joio. Satanás se enfia, olha isso aqui, Deus vai falar com você agora. Satanás se infiltra na igreja, Satanás se entremete entre o povo de Deus, através dos seus agentes. Quem são os seus agentes? Gente como eu e você, pode estar sentado aí do seu lado, ele envia os seus agentes, pessoas não convertidas, que se interpõem no meio do povo de Deus, com o fim de causar dano. Por isso que eu falo para vocês, chega gente aqui de fora, você já vai abrindo a casa e recebendo todo mundo, calma aí, chega alguém de fora, paz pastor, eu sou um irmão. Não, como ser irmão? Não te conheço, até eu ver o seu testemunho, você não é irmão. Todo mundo diz que é irmão, o Macedo diz que é irmão, o Valdemiro diz que é irmão, né? Até o diabo, você dá pai do Senhor, é capaz que ele dá, pai do Senhor, varão, varão de fogo. E o pentecostal, que não é, desculpa, não sei se tem alguém entre nós, mas ele gosta mais de sentir do que pensar, né? Nossa, irmão, que unhas grandes, na verdade não são unhas, são garras. Nossa, a sua gravata não é minha cauda. Você não está percebendo que eu sou o demônio? Então, ele se
infiltra na igreja através dos seus agentes. Veja só, assim como o joio e o trigo, é uma diferencinha tênue de um do outro, às vezes não dá para perceber. O irmão tem uma elegância, um vocabulário, uma piedade, uai, deve ser crente, né? E este agente do diabo, quando entra da igreja, no início, são tão frutíferos quanto os crentes, tão belos quanto o joio. Você já vê aqueles que entram na igreja, promete mundos e fundos, entra na igreja, quer para a limpeza, eu venho na oração, eu venho na vigília e jejum. Você fala, meu Deus, achei o apóstolo Paulo, Esther está entre nós. Aí um ano e dois, no terceiro, o motor já começa, né? Você, tem isso, é muito triste. A comunidade está tão gostosa, está tão ordeira, está tão feliz, aí vem o filho do cão e começa e fofoca e contenda e motim e escândalo e coisinha, e começa a prejudicar a igreja. Então Satanás está em atividade na igreja através dos seus agentes. Terceira lição que aprendemos aqui: a separação do joio e do trigo, na maioria das vezes, só ocorrerá no fim. Só no fim. Só no fim. Veja só. Aí o servo diz assim: nossa, deixa eu colher o joio, tira esse joio daí. Não, deixa o joio crescer junto do trigo, para que não aconteça que arrancando o joio, fira, arranque, destrua também o trigo, deixa crescer junto. No dia da ceifa, a gente tira o joio. O que, que é isso? A separação dos dois, eles vão continuar convivendo, o crente com o não crente, na igreja, vão ser plantados juntos, vão crescer juntos e vão conviver. Por quê? Porque alguns que dentre nós são joio, nós só saberemos no dia da ceifa. Por isso que eles vão chegar lá: Senhor, ué, eu profetizei em teu nome até no último dia. Ele acha que é crente, a comunidade também às vezes que acha: Senhor, eu profetizei em teu nome, em teu nome expulsei demônios, em teu nome eu fiz muito milagre. Milagre não é cura, cura é alguém que está doente, você ora, cura. Milagre é estar cego, volta a ver. Milagre é inexplicável. Eu fiz muito milagre. Jesus: really? É? Isso é joio. Apartai de mim, vós que praticais a iniquidade. Esse texto se dá no julgamento, na ceifa. O joio, irmãos, ele pode passar por todos os testes, enganar até a mim e você, mas no dia do juízo, ele será revelado. Quarto, o destino de ambos. Que pena, quando chegar o dia, vai haver uma separação, joio para um lado, trigo para o outro. Joio, como eu disse, erva daninha, mato, no fogo, na fornalha, vai ser carbonizado. Trigo, o útil, da onde se tira a farinha, nos armazéns. Qual que é a ideia aqui? No dia do juízo, os falsos crentes, os crentes nominais, o bode, a virgem nécia, vai ser condenada ao inferno eterno, lago de fogo. E o trigo, o crente verdadeiro, o que foi regenerado, a lagarta horrorosa, gosmenta, que virou uma borboleta pelo poder sobrenatural transcendente, maior do que a criação do mundo, vai ser redimido, salvo, para sempre.
Fim. Fim. Essa é a parábola do joio. Há alguma chance dessa sentença ser mudada? Há alguma chance de alguma esperança para aquele que ainda é joio? Sim, veja só. Até a ceifa, até a colheita, que pode se dar quando? Com a volta de Jesus ou com sua morte. Até que esse dia chegue, o joio pode ser transformado em trigo pelo poder da graça, da misericórdia, do amor de Deus. Para que essa mensagem foi pregada? Para que haja uma reflexão de como estão as nossas vidas. Paulo vai falar isso para os coríntios, uma igreja trabalhosa. Coríntios, examine-se a si mesmo. O que é isso? Faça um autoexame. Mas que tipo de exame? O exame dos rins? O exame do meu casamento? O exame da escola? Não. Para saber se estás na fé, faça um exame salvífico, um exame soteriológico, faça um exame para saber se vocês são convertidos de verdade, salvos de verdade, se houve metanoia em vocês, regeneração, se esse poder maior que criou o cosmos alcançou vocês. A ideia é assim: que dia que foi sua estrada de Damasco? 4 anos atrás, quando eu me batizei. Não, eu não perguntei o dia que você batizou. Que dia que você passou da morte para a vida? Saulo, assassino de crente, uma fera selvagem, indo para Damasco, vê uma luz do céu, cai do cavalo e ouve uma voz: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ali ele se converteu, e ele pergunta: quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Ali Paulo nasceu de novo, passou da morte para a vida. Ali aquele poder, maior que o poder que criou o cosmos, pegou o apóstolo Paulo. Deixa eu te perguntar, qual foi o dia da sua estrada de Damasco? Eu não sei, eu estava aí, a porta estava aberta, entrei e fui ficando. Minha mãe era cristã, meu tataravó é cristã, e eu sou cristão. Qual foi o dia? Eu me lembro, 22 anos atrás, maconheiro, cheirador de cocaína, bandido, eu estava na casa de um amigo meu, íamos para uma festa, eu já tinha sido apresentado o evangelho para mim na presbiteriana. Ali eu senti convicção do meu pecado, na sala dele, enquanto ele trocava para irmos usar drogas e nos prostituir, e eu comecei a me contorcer, dizer: o que eu estou fazendo na minha vida? Se eu morrer eu vou para o inferno. Era uma sexta, no sábado eu fui para a igreja, para depois de 22 anos nunca mais sair. Ali eu passei da morte para a vida, ali naquele dia, naquela sala, 8:30 da noite eu fui regenerado. Faz um exame. Pastor, e se der negativo ou positivo, igual aí, está muito na moda agora os exames, né? Covid. Não significa que você não é salvo. Que se você não é salvo, você não possa ser. Não significa que você é joio. Pode seguir continuando sendo joio para o resto da vida. Não. Significa de ter humildade. Eu acho que o pecado que mais vai levar a gente para o inferno é o orgulho. Eu não vou lá na frente. Que isso? Quantos anos eu aí professando? Agora eu vou dizer que eu não era salvo? Não vou. Orgulho. Que problema tem dizer: pastor, eu fui um covarde, pastor. Que problema tem dizer: pastor, eu enganei tanto tempo a minha mulher, tanto tempo a minha esposa, meus filhos.
pastor, chega dessa farsa, chega diante de Deus igual filho pródigo, obstinado, comendo bolota de porco, vivendo nos farrapos, morando em terras distantes, nos campos, e ali soberbo, não recua, gastou tudo, vivendo solutamente, ninguém dava nada, e foi, agora lá dentro do chiqueiro, junto com os porcos, ele cedeu. A Bíblia diz, o filho pródigo caindo em si, disse, meu Deus, quantos trabalhadores do meu pai têm pão com abundância, e eu morrendo de fome, voltarei, irei ter com meu pai, e dir-lhe-ei, pai, pequei contra ti, contra o céu, já não sou digno de ser chamado como teu filho, trata-me como um dos teus empregados. O orgulho foi rompido, quebrado, esmiuçado. Pai, eu pequei. Sabe o que o pai fez? Instantânea, imediatamente, anel no seu dedo, sandália nos pés, cobriu com o manto, que é isso? Redenção, perdão, ele foi restituído à casa do pai. Era joio, se tornou trigo, era incrédulo, se tornou crente, era gentio, era bastardo, se tornou filho. Olha que coisa interessante, numa manhã, 11:01, Deus escolher um domingo, dia 13 de dezembro, 11:01, para salvar a gente. Salvação não tem hora marcada, não tem dia, não tem pirotecnia, não tem Deus está me mostrando o servo, não, pode ser hoje, que Ele vai levar alguns da morte para a vida, do inferno para o céu. Pastor, mas eu vou sentir, vai chacoalhar que se esse poder vir, e as paredes, não, é invisível, silencioso. Jesus disse que o novo nascimento é igual a quem? O vento. Quem sabe de onde vem o vento? Ninguém sabe de onde o vento vem. Aí a Bíblia diz, o vento sopra como quer, quando quer e como quer, assim é o que é nascido de Deus. É uma obra silenciosa, misteriosa, mística. Pode ser hoje, aí hoje, você dizendo naquele domingo de manhã, dia 3 de dezembro, ali naquele cultozinho inibidinho, sem nenhuma pretensão, Deus me chamou, Deus me salvou, Deus me resgatou, e eu era joio, e agora sou trigo. Vamos fechar nossos olhos, vamos orar.